3, 4, 5 séries. Já foi 5? Já foi 5, nós fizemos, ó, uma pra aquecer e mais 4, fechou aqui. E aí a gente vai pra onde? A gente fez 5 séries aqui. A gente fez 5 séries e fizemos uma pra aquecer com 20 e terminamos com 60 quilos de cada lado, mas foi feito bem feitinho. Aí quem passou esse treino pra gente foi o Marcão. Quem não conhece o Marcão? O resultado tá dando, né? Até aparecendo o Marcão aí, ó. E aí foi 15, 12, 10, 8, 6, 5 séries que a gente fez. E agora a gente vai pra extensora. Extensora. Esse aqui é o Júlio. E aí, galera, beleza? Júlio, meu parceiro de treino. Aí a gente fez o protocolo. Esse protocolo é tudo do Marcão. Mas estranho, que a gente estava acostumado a fazer o treino diferente, né? A gente tá na terceira semana do treino. Isso. Né? Entramos na segunda semana agora do protocolo novo. E é um treino totalmente diferente. Menos exercício, mais carga, mais intensidade no treino. É, menos exercício porque a gente estava acostumado a fazer bem mais, né? E assim, eu tenho uma dificuldade que não é justificada, mas eu sou menor do que o Júlio, né? Tá quantos quilos? Tô com 97 hoje. Tá treinando quanto tempo? Treino há 7 anos já. 7 anos. Eu treino há 3 anos e pouco e tô com 88. Não justifica. Mas é duro. O Fulvio vai até gravar com a gente um próximo vlog. O Fulvio treina quanto tempo? O Fulvio acho que já tem uns 6 a 7 anos de treino também. Ô Fulvio! Fulvio! O Fulvio é treinador e ele fez o treino de braço com a gente. Essa semana a gente vai escolher um treino, né? A gente tá explicando aqui, bom, até que chama você pra você só dar uma palhinha pra gente. Qual é a dificuldade de um cara de 88 kg que treina menos tempo acompanhar um cara de 97 que treina o dobro do tempo? Ah, tem questão de maturidade muscular, né? Tempo de treino, tem a parte da articulação também, de estrutura. Por exemplo, um cara que nem o Júlio treina mais de 5 anos. Então a gente vai treinar com ele, às vezes na hora ali você vai falar assim, ah, vou tentar acompanhar o cara em questão de carga. Mas você tem que cuidar porque na hora a gente se emociona e vai querer fazer junto igual e tem que ter esse feeling ali, né? Tanto que o Júlio dá o toque, falar, você vai conseguir fazer ou não. Outro dia a gente tava treinando perna, eu e ele ali, né? Eu e ele não, eu tava treinando perna com a minha aluna e ele agachando do lado. Aí eu fui e fiz com um pouco mais de carga, porque ele me estimulou a fazer com um pouco mais de carga. Só que eu sabia o tanto de carga que eu poderia fazer, entendeu? Eu não fui tipo, ah, vou me emocionar aqui, vou colocar um tanto de carga que eu não vou conseguir fazer. Porque a galera às vezes coloca muita carga, só que não tem consciência corporal pra realizar o movimento, pra ter, né, contração muscular, entendeu? Mas assim, que nem você tá acompanhando ele ali, tá legal. Tipo, ele vai te puxando também, né? Você vai puxando você sempre ao seu limite, ele levando até o máximo, tanto que eu fui também junto. Show de bola, vou trabalhar o Fulvio, que ele tá com o aluno dele ali, e essa semana vamos gravar um treino junto. Vamos marcar, o Fulvio é forte, o bicho é forte pra cacete, cara. Essas são quantas? Você lembra? São 25 repetições, depois 20, 15 e 10, todas aumentando carga. Gente vendo, que é o maneiro, né? Aí você tá chegando perto do carro, a galera tá vendo. Nem precisava, né? Eu tirava uma onda errada. Porque o carro, você chega perto, ele tem contato, ele abre. Cada chave, sim, né? Ele apita e abre. Aí só você dá uma distância, mais ou menos, quando o carro for abrir, você grita, open. Aí chega perto, toma, mas não é porque a chave tá baixada. Tem que ser muito babaca, né, velho? Um leg. Qual é agora, aquele? Ah, esse também é suave. Fechamento aqui. Não, e aí fecha no avanço.
Não tem o. Não é hoje que faz o. Flexora? É, não. O próximo. Mas se quiser fazer hoje, dá pra fazer. Saco 5. Esse aparelho é leve. Aqui é quad 12. Isso. O macete aqui na hora de descer é fazer o afundo, mas controlar. Tomar cuidado com o joelho. Isso. Tomar cuidado com o joelho e cuidar muito pra você não ter uma retroversão. Quando a gente trabalha com carga, quase impossível não dar uma roubada. Que nem diz, mas a gente cuida ao máximo para não ser lesivo. Então a gente vai até um ponto que a gente vê que é confortável. Começou a doer, começou a ser lesivo, a gente para e mantém as cargas, não progride mais. Muita gente coloca muita carga, não os caras profissionais, né? Porque os caras profissionais sabem fazer. A gente, o Júlio treina mais tempo, eu sou cabeça de bagre. Eu faço amador o negócio, né? Eu faço recreativo, melhor dizendo. Mas eu treino direitinho. Mas tem cara que bota muito peso e faz um movimento com pouca amplitude. Aí dá pra botar aí 20, pra fazer um movimento aí de 10 centímetros, dá pra encher os dois aqui. É que tem muita gente que treina o ego, né? Eles acham que a máquina estando cheia de peso vai fazer crescer o músculo. E não é bem assim. A gente mantém uma carga boa e trabalhando amplitude, que é o que importa. E ó, você vê, nesses quase 4 anos, eu saí de 73 quilos para 88. É muito peso. A galera fica frango, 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 mas vem treinar aqui para ver como é que fica. E lembrando que esse peso todo que você ganhou, 90% é massa muscular boa. Você teve pouca retenção de gordura. Então, é um peso fixo, digamos assim. Hoje, para você conseguir baixar, você vai ter que começar a sacrificar massa muscular. Você vai conseguir baixar um tanto e depois você não vai conseguir mais baixar. Quando vai chegando nas últimas séries, a gente vai aumentando um pouco o intervalo para poder render igual como a gente está aumentando a carga. Senão. Se não aumentar o tempo de descanso, não rende. É que a gente enrola mesmo pra conseguir fazer. É, traduzindo. Faz essa porra pra competir. É. O nego fica olhando na internet. Os malucos são brabos. A gente faz, igual o Evandro falou, a gente leva um lifestyle, né? A gente vive, é um estilo de vida, mas o pessoal faz pra viver mesmo, pra competição. A entrega deles é muito maior. Não que a nossa não seja grande, mas a deles é muito maior. De todos esses que o protocolo com o Marcão passou, pra mim esse é o pior. Por quê? Eu não tô acostumado, eu nunca tinha feito. Então, exercício que você nunca faz, nunca fez, cara, é um exercício mais difícil. E ele mandou fazer com o pé fechado, né? Com pé fechado. Pra dar mais ênfase na parte de cima da coxa. Como a gente já fez todos quase os exercícios com a perna aberta, a gente conseguiu jogar mais pra parte lateral. Agora a ênfase é na parte superior. Me ensina a fazer aquele avanço que a Eliane tava fazendo com peso.
É, nem que for pra gente treinar hoje. O avanço com peso nas costas. É, passado. O que você tomou? Tudo. É o que tira da disposição. Comida, pô. Arroz e feijão. Aham. Arroz e feijão em água. Tá bom. Água. Creatina. Água do. Creatina. Mas é creatina mesmo. Visou o seguinte, pé. Ó. Pé. Ó. Deixa dar um minuto ali. São 10 tiros de 30 segundos. Pós-treino, né, Rit? A Tati fez hoje. Você viu o áudio dela no Instagram? Eu tava aqui. Você tava? Ela parava aqui. Como é essa nessa porra aí? Calma. Encerrando aí. E ó, que legal. Eu não tenho a mínima pretensão de competir. Você já competiu? Não, competi. A gente faz de forma recreativa. Hoje na internet, com esse negócio de todo mundo querer competir e tal, fica essa febre. E, por exemplo, toda vez que eu posto algum vídeo, galera, no Instagram, você se diverte também, né? Muito. Pois, professores de Instagram. Ninguém é personal. Não. Ninguém treina, um monte de gordo dando treino. É, até postei essa semana no meu Instagram. Falando isso, que os professores, eles não aplicam o que ensinam em sala, então eles não treinam, eles só querem ensinar, mas eles nunca fizeram, então é diferente da gente que faz e dá aula, entendeu? Eu posso falar com propriedade para o aluno fazer uma amplitude, porque eu sei que eu faço e dá certo, e é isso aí. E mais comunicação para os jovens, galera, ó, vou dar uma receita básica aqui, eu vou falar porque eu uso comigo, eu tenho 45 anos, comecei a treinar com os 42. A gente está sempre fazendo dieta bem feitinha, a gente treina, bebe bastante água, suplementa. E hoje a gente fez um treino muito legal, tá? Vai estar aparecendo aí na sua tela e o Júlio vai me ajudando. Hoje a gente fez? A gente começou no agachamento na barra guiada, no Smith. Por que na barra guiada? Para a gente conseguir carregar uma carga maior de peso e conseguir concentrar mais a execução no mesmo eixo. Então a gente agacha e levanta no mesmo eixo. Não que a barra livre, o agachamento livre, não seja um bom exercício, mas para a gente que está procurando colocar muita carga, pode ser que a gente comece a compensar em outros músculos que a gente não quer, ou até mesmo articulação, joelho, uma lombar, alguma coisa. Então a gente optou pelo Smith. A gente fez 5 séries no Smith, progredindo carga. A última série agachamos com 60 para 8, 10 repetições. Então foi 8, 10, 12. Foi 15, 12, 10, 8 e 2 de 6 no final. Isso. Com 60 quilos. Legal. Aí depois a gente foi para a extensora para dar uma soltada no quadríceps. A gente fez 4 séries: 25, 20, 15 e 10. Também progredindo carga até zerar a máquina. Tudo exercício bem executado, galera. Nada de bobalheira. Por mais que a gente colocou uma carga alta, a gente tentou sempre manter uma qualidade boa. Aí depois a gente foi para o leg 45. Foram 4 séries de 12 repetições. Também com muita carga, a gente começou com 200, acabou com 400 kg no leg. E por último a gente agachou no hack squat. Que foi o que eu tenho mais dificuldade, que eu não estou acostumado a fazer, mas hoje até rodou melhor do que o último treino. Rodou melhor. No primeiro treino o Evandro teve um pouco de dificuldade, sentiu um pouco a lombar, que já é de praxe, ele tem um pequeno problema na lombar aí, mas que não impede em nada de treinar, pelo contrário. Se ele fica sem treinar, ele até evolui essa dor. E a gente consegue estar conseguindo tirar nas amplitudes aí um melhor desempenho. Show de bola. E terminamos com passada, fizemos uma passada. Fizemos umas 100 passadas mais ou menos aí, só para dar aquela soltada no quadríceps, alongar bem, posterior e glúteo também. Fizemos mais aberto, passado com peso. E é isso aí. Legal. E eu faço também cardio, os cardios ajudam, galera. O cardio ajuda.
tá? Seja em jejum, seja o cardio pós-treino, seja outro horário, acho que a regularidade de cardio é importante. Então quero agradecer o Júlio, obrigado Júlio. Amanhã a gente tá aí de novo. Esse foi o primeiro vlog nosso aí, que a gente fez aqui na West Fitness, né? A gente vai deixar aqui tanto o Instagram do Júlio quanto o Instagram da West. E durante a semana a gente vai convidando outros profissionais aqui que são nossos amigos, né, cara? Tem o Fulvio, que já falou com a gente hoje aí, que você viu no vídeo. Ah, tem o Douglas pra vir treinar com a gente também. Tem o próprio Mike, que trabalha lá no AlphaCon com a gente, vai vir aqui dar uma força pra gente. E eu e o Júlio é de segunda a sexta, né? É, nós estamos aí na pegada. Segunda semana nossa de treino forte, protocolo do Marcão. E bora lá, vamos ver. Vamos lá, porque pelo menos resultado... Resultado tá dando. Resultado tá dando. Alô, você!